Vasco é licenciado em História da Gestão e Negócios, MBA com especialização em Sistemas de Informação e e-Business, é Microsoft Certified Trainer, Microsoft Certified Professional e Microsoft Office Master Instructor. Certificações que o tornam reconhecido pela Microsoft com o grau máximo como formador e especialista em MS Office e outras ferramentas de produtividade empresarial. E diga-se, foi o primeiro em Portugal. É também Google Certified Professional e membro do programa Google Engage, certificações que o habilitam para promover negócios online através de anúncios no site de pesquisa Google AdWords. Ao longo de mais de 10 anos, tem-se dedicado ao desenvolvimento e gestão de e-business, ou seja, negócio online, sendo a sua principal atividade profissional, com presença ativa em conferências e formações sobre redes sociais e desenvolvimento web, em associações e centros empresariais, em universidades, empresas e outras organizações. É também docente no ensino superior e formação avançada, leciona em disciplinas de licenciatura e pós-graduações, em áreas relacionadas com redes de informação, e-business, ferramentas digitais, redes sociais e marketing digital, escrevendo também sobre estes temas em vários sites e publicações de referência. Possui uma vasta experiência profissional e formativa em tecnologias de informação, em comunicação, desenvolvimento web, redes sociais, computação gráfica e multimédia. É ainda CEO e founder da empresa W2B, ou seja, Web to Business, onde desenvolve soluções de marketing digital e negócios na internet. Fundador e gestor de mais de 20 grupos de sites e sites de partilha sobre variados assuntos de marketing digital e também criou uma rede nacional de consultores de marketing digital para que a equipa corresponda à grande procura que este tipo de serviços ou estes serviços têm neste setor. Este é o perfil muito rápido e muito sucinto do nosso convidado, a quem eu desde já felicito e agradeço, antes de mais, por ter vindo ao nosso clube e pelo microfone. Na área do digital é importante pensarmos num plano ou numa estratégia. Como no marketing ou como num outro tipo de área de conhecimento, é importante termos um plano, pode ser mais ou menos complexo, pode ser mais ou menos elaborado, dependendo do negócio. Há negócios que têm que ser um plano exaustivo, se formos construir uma ponte ou uma estrada ou construção civil tem que ser um plano detalhado, se for uma startup que vai começar na área digital, muitas vezes o plano só vai atrapalhar, não é? Temos que ter alguns guias, mas muitas vezes as coisas mudam tão rapidamente que um plano detalhado, por vezes, não é o melhor caminho. Portanto, depende muito do tipo de negócio que estamos a trabalhar. Mas, logo a seguir a esse plano, nós temos que fazer, para além de ter esse plano, temos que ter também um website. Ou seja, o website não está hoje, que é diferente da realidade há 5 anos. Mobile. Aliás, estamos a ver aqui nas várias mesas que estamos a consultar, portanto, eu falei na transmissão, foram pesquisar no vosso smartphone, muito bem, pela apresentação que está a decorrer em direto. Acontece que a maioria dos Estados Unidos, a maioria não estão preparados para os smartphones. Eles funcionam e não está otimizado. Isso é muito importante. Por um lado, temos um bom website, não é ter o website, isto já se questiona, ter um bom website, e um bom website não é um site complicado, é um site simples, rápido, funciona no mobile, preparado para o utilizador, e uma loja online, se for aplicável para o negócio. Aliás, estávamos há bocadinho a falar, José, aliás, estou aqui entre amigos, há aqui pessoas que eu conheço, portanto, sinto-me aqui perfeitamente à vontade, no jantar dos Rotários, e aliás, pessoas muito simpáticas, e um jantar fantástico, e estávamos aqui a comentar, nós fizemos o MBA juntos, e tivemos um professor em comum de marketing, eu lembro-me na altura, não sei se o José se lembra, mas ele tinha uma frase que era peixe fresco nunca se há de vender pela internet, em 2005. Acontece é que já se vende peixe fresco pela internet, e é um negócio, há empresas que fazem isso e por visto corre muito bem. Isto para dizer o quê? Que aquilo que hoje parece mentira, daqui por uns anos passa a ser realidade, a tecnologia permite. E portanto, isto para dizer que tudo se pode vender online, ou quase tudo se pode vender online. Depois também é muito importante, isto está relacionado com este tema, é o e-mail marketing. O e-mail não está ultrapassado. Há 10 anos atrás já se utilizava o e-mail, há mais até, não é? Mas hoje continua a ser importante. Tanto é importante que existem negócios que só comunicam por e-mail. Vocês recebem newsletters de várias instituições, nomeadamente o Corte Inglês onde nós estamos, com comunicação das suas vendas. E resulta para a gente, porque existem mais e-mails e técnicas que têm que ser mais rebuscadas. E depois aquilo que é chamada landing page, ou seja, quando se comunica alguma coisa a nível digital, envio uma newsletter, faço um anúncio, quando se clica nessa newsletter ou nesse anúncio, tenho que ir a uma página específica, preparada para receber o utilizador com a informação para esse produto, não é uma página genérica. Portanto, este é o primeiro pilar. Portanto, são 6. O primeiro pilar é um plano e a parte do website, que é a parte mais, eu não diria básica, mas a parte mais essencial, em que não devemos desprezar.
Aliás, pensem, se vocês pesquisarem, seja no mobile, seja no computador, os resultados do Google são o quê? Websites. Portanto, o tráfego vem do Google e vão para o website especialmente e devem focar aí. Segundo pilar, Google Marketing. E o Google Marketing inclui duas grandes áreas e uma outra área complementar, a terceira área. Uma grande área é o Search Engine Optimization. Ou seja, eu otimizar o meu negócio para aparecer no motor de pesquisa. Toda a gente quer aparecer no motor de pesquisa sem pagar. E o SEO é isso mesmo. E o otimizar, existe um conjunto de técnicas que eu posso fazer para aparecer. Isto é um assunto que se estuda, que se aprende, é um assunto que não é propriamente muito simples e não traz resultados rápidos, mas traz resultados sustentáveis com o tempo. E há um conjunto de técnicas que se implementam. Depois há o Search Engine Advertising, que consiste, nomeadamente, fazer publicidade no Google, que também é um investimento muito interessante. Investirem no Google, seja qual for a quantia, depende agora do negócio e do budget que têm alocado, é um negócio muito interessante, com um ROI, eu diria que na área de serviços, com muita facilidade, consegue-se um ROI de 300, 400%, que não conseguem com outros meios de publicidade. Se for na área, enfim, vamos supor, comércio de informática, já não conseguem este ROI líquido, porque as margens são baixas, não é? Mas se for de serviços, conseguem. É importante é que tenham uma boa campanha, tenham um bom website, uma boa base digital por trás e se o trabalho for bem feito conseguem excelentes resultados. Bons exemplos são, por exemplo, na área do turismo, porque se vende muito bem a internet, a informática também se vende bastante, mas é um negócio que resulta muito bem. Olha, já estamos a ter aqui comentários que estão a ver na internet. Temos aqui a Paula Grilo, Carlos Amorim, a Anabela Silva, que nos acompanha em quase todos os eventos, que nos está a ver de Matosinhos, portanto, também já estão aqui a acompanhar o evento. E depois, por último, temos as ferramentas Google, que no fundo vai complementar. A Google tem imensas ferramentas, ferramentas um bocadinho mais técnicas, mas que vão suportar, por exemplo, o Google Analytics, que serve para medir o retorno de investimento, Google Master Tools, Google Docs, embora não seja muito técnica, mas existem muitas ferramentas que vão dar suporte a estas duas técnicas que são importantes conhecer, essas ferramentas. Portanto, segundo pilar. Terceiro pilar, mobile marketing. No mobile marketing, a primeira coisa que se deve fazer, eu não sei se o Meira já está a ver a transmissão? Não? Ah, ok. Ok. Eu deduzi, o Meira estava a fazer uma pesquisa, de certeza está a ver a transmissão, porque é logo a primeira coisa que vai fazer. O mobile marketing. É importante o website mobile, é a primeira coisa. A primeira coisa no negócio, normalmente, tirando casos específicos, não é a aplicação mobile. E nem todos os negócios têm que ter aplicação mobile. É o site mobile. Depois, então, se for necessário, então pode ter uma aplicação mobile. Uma empresa só precisa de uma aplicação mobile se for produzir uma aplicação que divirta, que seja útil ou que aumente a relação com o cliente. Ter uma aplicação do website não adianta nada. Aí deve ter um website. Porque quando pesquisa no Google, não envia para aplicações. O Google envia para sites. Portanto, são coisas distintas. E às vezes há confusão. Há outras ferramentas mobile. Uma delas, nós vamos utilizar já no final da apresentação, de seguida, que é a realidade aumentada. No final vai ser distribuído um DVD e na capa vocês vão apontar o vosso telemóvel e vão ver um vídeo que tem esse DVD. Ou, aliás, neste caso vocês vão ver o vídeo, vão apontar o telefone e vão ver esta transmissão em tempo real através do vosso smartphone que está na capa do DVD. Isto é realidade aumentada e faz com o smartphone. Mas existem muitas mais coisas interessantes que se podem fazer com os smartphones. Temos um outro pilar indispensável que é os social media, ou se quisermos, as redes sociais, o nome mais correto é social media. E social media é incontornável o Facebook Marketing, 90% das pessoas em Portugal têm Facebook, no mundo 1.300 milhões, das 2.3 mil milhões que têm internet, portanto metade, já considerando que a China não tem mais mesa de países devido à censura, é nunca nenhuma rede social, ó, já estamos aqui a dar em direto no smartphone, não é? Nunca nenhuma rede social conseguiu chegar até aqui. Por isso, Facebook é obrigatório para qualquer negócio. Uma página bem otimizada, bem personalizada, é um assunto que, se for bem trabalhado, tem resultados interessantes. Mas não fica... Outras redes sociais. Há pelo menos 6 redes sociais que todas as pessoas nesta sala devem ter, seja em nome empresarial ou pessoal. Facebook, Twitter, Google+, YouTube, Pinterest e LinkedIn. Portanto, são 6. Estas 6 são importantes para todo tipo de presença. Poderíamos depois entrar... Olha, nem de propósito, está aqui o Meira. O Meira não sabe, mas eu tenho citado em muitas conferências, não digo o nome dele, não sei se ele já percebeu, se não. Mas
Aqui há tempos, agora vou contar esta história rapidamente, aqui há tempos ele telefona-me e diz: ó Vasco, agora tenho aqui um PDF para colocar em primeiro lugar no Google. Ele telefona-me, faz-me essa questão, eu fiquei a pensar, bem, colocar uma página em primeiro lugar no Google já é difícil, quanto mais um PDF. Foi um desafio enorme que ele me colocou. Mas, ok, vamos tentar então. Digitalizamos o PDF, colocamos no Scribd, que é um social media para PDFs, colocamos as palavras-chave certas, e o Meira está aqui que não me deixa mentir, fizemos uma pesquisa no Google, passaram alguns segundos, estavam em primeiríssimo lugar. Vejam a importância de utilizarmos as redes sociais corretas para o recurso correto e a importância que o Google dá. E já foi há 2 anos. E já deve ter tido milhares de visualizações esse PDF, provavelmente. É engraçado. Eu cito muito esse caso porque o Scribd, provavelmente muitas pessoas não conhecem, acham que não vale a pena estar a ter esse trabalho. Tanto vale a pena, como fizemos esse teste e resultou. E por exemplo, tenho conta no SlideShare, que é um site de redes sociais, um site de social media de PowerPoints. Tem lá 400 mil visualizações de apresentações. Veja o impacto que isto tem. No YouTube tem 600 mil visualizações. Como é que vocês conseguem chegar a tanta gente sem pagar? Não conseguem. Portanto, é muito importante diversificar nas redes sociais. E depois, integrá-las. Portanto, ficar só numa ou ficar em cada uma delas não é solução. Integrá-las corretamente, integrar com o website e utilizar técnicas avançadas. YouTube Video Marketing. O vídeo é importantíssimo. Estamos neste momento a transmitir em vídeo, está a ser gravado em vídeo também. As pessoas veem e consomem muito recursos em vídeo, especialmente em smartphones e em tablets também. E é a melhor forma de comunicar no meio digital. Não há nenhuma forma mais completa do que o vídeo, pelo menos para massas, na área digital. Um dia teremos que chegar a outros sentidos, o tato, o olfato, e tem um impacto imediato. E depois, para terminar, é importante também o pilar conteúdos e ferramentas, ou seja, por um lado, produção de conteúdos, o conteúdo é rei. Ou seja, na área digital, temos um website, temos redes sociais, temos vídeos, temos de produzir conteúdos originais, únicos, diferenciadores, conquistadores, preparados para a web, não é igual como fazemos para o meio impresso. E existem técnicas para isto. É importante utilizar ferramentas multimédia para isto. Paralelamente a isto tudo, podemos usar ferramentas de colaboração e produtividade para que consigamos comunicar em equipa. Muitas vezes, na própria empresa, estamos a comunicar virtualmente na mesma mesa e estamos a enviar todo tipo de documentação e trabalho. E, portanto, utilizar as ferramentas corretas acaba por ser uma tática muito, muito interessante. Concluindo, a nossa apresentação são estas áreas. Passamos pelos 6 pilares e apresentamos cada um dos subpilares. Portanto, estas 6 áreas e 18 temas é aquilo que é importante para um percurso e... Portanto, é nesta ordem. E agora, desafio toda a gente a instalar esta aplicação, Layer, escreve-se L-A-Y-A-R. Podem abrir o vosso smartphone e, se tiver internet, instalar esta aplicação. Ela é grátis, tem este ícone. E depois de instalar, neste momento, a Sandra vai distribuir um DVD por casal ou quem estiver em individual vai ter também um DVD, em que vocês vão apontar o smartphone e, ao apontar o smartphone, vocês vão ver um vídeo, que é precisamente o que vocês vão ver. É esta transmissão em direto, vocês vão se ver em direto através desta caixa de DVD que vai ser impressa, que é uma técnica de realidade aumentada. Já estão a receber o DVD. Já agora, para quem quiser saber mais sobre este tema, pode visitar o site Marketing Digital 360, que explica mais detalhadamente sobre este conceito e quem desejar aprender mais sobre estas técnicas. E deixamos também aqui os nossos contactos. A nossa página no Facebook, podem se tornar fã, o nosso canal do YouTube, o nosso site pessoal, o nosso site empresarial. E, resumidamente, era esta a mensagem que queríamos trazer. Portanto, por um lado, a importância do marketing digital, por outro lado, a diversidade de temas que existem, a integração, que é importantíssima, e quem implementar corretamente estas técnicas consegue, na maioria dos negócios, resultados muito interessantes. Porquê? Por um lado, a crise obrigou as empresas a serem mais eficientes e irem para o digital para reduzir custos. O digital consegue-se, com o menor investimento, resultados mais interessantes. Por outro lado, a maioria das pessoas em Portugal já tem acesso à internet, mais de 60% tem acesso à internet, e por isso é muito normal que a comunicação seja feita via digital. Não sei se alguém quer colocar alguma questão sobre este tema. Para passarmos à nossa experiência de realidade aumentada. Viva, doutor! O José não fosse da informática, portanto, ele já descobriu, portanto, ele apontou o telefone para a capa e deu-lhe em direto a transmissão que está a decorrer neste momento, no telefone, através desta capa DVD, desta caixa.
poderia dar o que nós quiséssemos. Vou já explicar melhor esse conceito. Portanto, temos aqui imensos comentários, como podem ver, são as pessoas que estão a ouvir. E agora vou colocar. Para aparecer já o vídeo do YouTube. E é este resultado. Está aqui este logo. Portanto, se eu clicar aqui. Portanto, como podem ver, estamos a ver-nos em direto aqui, em excelente qualidade. Portanto, o som, estamos a usar também um microfone de lapela, obviamente, que está a transmitir para a câmara para ter melhor qualidade. Temos vários planos, várias filmagens, como podem ver. São as pessoas que estão. Isto permite uma interação muito interessante com as pessoas, aparece no Google com resultados e, para além de estar a ser transmitido em direto, o link que nós acabamos de publicar nas redes sociais, quem entrar, por exemplo, à meia-noite ou amanhã, vê a gravação, fica disponível de imediato. Portanto, é esta aplicação, Layer, portanto o ícone é AR e escreve-se LAYR e agora então vou demonstrar. Portanto, aponto o telemóvel para a capa, com a aplicação Layer aberta. Carrego com o dedo, é só isto. Automaticamente aparece um vídeo e o vídeo que vai dar aqui é um vídeo em direto da transmissão. Com a realidade aumentada nós podemos, por isso é que se chama realidade aumentada, colocar camadas de informação digital ao meio físico. Neste caso, coloquei uma transmissão em direto. Poderia colocar para se tornar fãs da página do Facebook, para fazer um telefonema, para ver a página, para ver o Google Maps, para seguir no Twitter. Tudo o que é digital, tudo o que imaginar que é digital, é possível colocar camadas de informação. Isto é interessante, por exemplo, neste caso foi um DVD, poderia ter sido um flyer, pode ser um cartão de visita. Quando entrega um cartão de visita, ele tem realidade aumentada e numa reunião comercial acaba por ser um motivo de conversa interessantíssimo. Pode ser os vinis de um automóvel, pode ser uma presença numa feira, na feira empresarial, uma montra. Portanto, tudo o que é possível gerarmos uma imagem, seja por fotografia ou anexar um JPEG, vamos ao site layer.com e fazemos a realidade aumentada, o que é interessantíssimo. Portanto, imaginem, por exemplo, num produto. Então, vamos imaginar, aqui no El Corte Inglês, tem um determinado produto com uma etiqueta. Eu aponto o smartphone e consigo ver vídeos e PDFs e material complementar do produto. Não, eu aponto o telefone e consigo ver logo a informação toda que está devidamente configurada. Portanto, acaba por ser muito interessante, é uma das técnicas do mobile, de que se conseguir, diz-se muito que o mobile é uma tendência, mas não, é uma realidade. E os desafios para os próximos tempos é como é que nós podemos criar relações e experiências deste género, fantásticas, com os utilizadores, que vão ser inesquecíveis. Bem, muito obrigado pelo vosso tempo, foi muito agradável. Se alguém quiser colocar alguma questão na área de marketing digital, estarei ao dispor. Se não, muito obrigado pelo vosso convite. Posso falar sentado? Claro que sim, claro que sim. Aqui ia fazer um esforço para dar este jantar. Sim, sim, sim. Olha, eu gosto tanto de te ouvir. Já não te ouvi há muito tempo nestas andanças, mas vou-te acompanhando no Facebook. Nas transmissões em direto, se calhar. Likes, mas vou-te fazer aqui duas ou três perguntas. Como é que nós podemos resolver o problema do LinkedIn, do Google Mais, do Facebook pessoal, do Facebook profissional, e essas coisas que eu ainda não conheço que estão para vir, não é? Como é que nós podemos gerir isso no futuro próximo? A segunda questão, qual é o marketing ou qual é a publicidade daqui a 2, 3 anos que terá mais impacto nas empresas? É o YouTube, é o Google AdWords, é o Facebook, são os sites? Das redes sociais, porque eu percebo a questão e é uma questão que até costumam colocar mais ou menos nesse sentido, não exatamente esta, mas nesse sentido. Porquê? Porque pensam, bem, o Facebook e quem gera aqui páginas de Facebook, ou pelo menos, ou já viu como é que isso se faz, sabe que é um desafio enorme. Gerir bem uma rede social é um desafio grande. Exige competências técnicas de comunicação, de marketing, perceber a cultura comercial da empresa, etc. Eu diria que estou a falar só do Facebook. Eu diria que estar à frente de uma página de Facebook, enfim, com muita, vamos supor, do El Corte Inglês, ou de uma outra empresa com grande projeção, é um desafio que provavelmente exige um profissional que reúne muito, um maior número de competências.
Porquê? É a pessoa que vai estar a gerir reclamações, que vai estar eventualmente a vender, que vai estar, que tem que perceber muito bem como é que a empresa funciona. Portanto, reúne uma série de perfis que até então, na empresa tradicional, havia para reclamações a uma, se ela não tem competências vai chamar alguém e nas redes sociais não vai chamar ninguém, provavelmente, porque as coisas têm que ser rápidas. Portanto, só a rede social do Facebook é um desafio enorme. Isto é bom, não é? Acontece que muitas empresas não estão preparadas e vocês conhecem inúmeros casos de coisas que não correram bem no Facebook. E o problema não é do Facebook, o problema é que não estavam preparadas para isso. E o Facebook tanto pode fazer empresas a explodir de um dia para o outro, como implodir de um para o outro, grandes empresas. E há casos, conhecem casos na área de telecomunicações, que aconteceu há um ou dois anos, esse tipo de situações. Portanto, é um desafio grande. Se passarmos então se eu falei que o Facebook por si só não chega, que é preciso ter pelo menos 6, e para uma presença, diria que razoável, é preciso ter umas 10 ou 12 presenças, então, se calhar a questão que foi colocada é muito relevante, é como é que eu posso gerir isto em simultâneo? Há ferramentas para isso, de facto, que permite de uma vez só gerir, monitorizar todas as redes. E apesar de nós podermos monitorizar todas as redes, que realmente facilita, ou há até softwares que eu consigo saber sempre que a empresa citada, seja qual for a razão, eu sou notificado de conseguir lá intervir, apesar disso, de poder haver alguma automação, a publicação de conteúdos, a melhor forma é mesmo one-to-one, vou a uma rede. Porquê? Porque cada rede tem as suas características. Eu devo de acompanhar o diálogo que está a decorrer e, portanto, deve haver planeamento, mas também espontaneidade. E, portanto, a melhor forma é ir uma a uma e ter um procedimento, porque cada rede tem procedimentos diferentes. No automatizado eu não consigo ter procedimentos diferentes. Portanto, este é a melhor situação, é o melhor caminho das boas práticas, apesar de poder haver alguma automação na monitorização, deve ser assim, podem pensar bem. A outra questão, portanto, dentro de 2 anos, o que é que vai ser mais importante para as empresas para ter maior retorno na área digital? Eu diria que, em primeiro lugar, fazer uma previsão a 2 anos na área digital é fazer futurologia, ou seja, é muito difícil. Aliás, o Steve Jobs chegou a responder uma questão que lhe fizeram, alguns anos atrás, a última entrevista que ele teve com o Bill Gates, em que perguntaram ao Bill Gates como é que ia ser o futuro dentro de, não sei, 2 ou 5 anos, acho que foi 5 anos, e Bill Gates fez uma série de descrições, algumas coisas aconteceram, outras não, e o Steve Jobs respondeu assim, não sei, e argumentou o porquê, porque ele disse que quando estava a desenvolver o iPhone, que na altura, já foi há alguns anos, estavam a implementar, foi lançado o Google Maps na altura, portanto já foi há alguns anos, e que ele diz que redesenhou o próprio conceito do iPhone, que funcionou, o Google Maps funcionou muito melhor no iPhone do que no próprio computador, e que isso tornou também uma parte do sucesso do próprio dispositivo, ou seja, foi uma coisa que aconteceu de repente e ele não conseguiu prever isso. Ou seja, isto para dizermos que na área digital, e noutras também, é muito difícil conseguir saber o que é que vai acontecer dentro de algum tempo. Dentro de alguns meses consegue-se, dentro de algum tempo não se consegue. Mas uma coisa não tem dúvidas. Aquilo que é importante fazer hoje vai ser importante fazer dentro de 2 anos e que as empresas não estão a fazer corretamente. Disso não tem dúvidas. Até porque tenho andado nos últimos 2 anos muito no terreno, feito centenas de eventos, e sei como é que estão as empresas. E como é que estão as empresas? Não estão a fazer o essencial. O essencial é aquilo que o Homero acabou de referir, publicidade no Google. Se for bem feito, tem um excelente retorno. Estas técnicas que falamos aqui, o mobile, portanto, também é muito, muito importante estar preparado para isso. E isso em 2 anos, não há dúvidas, cada vez vamos ser mais mobile. Cada vez mais vamos deixar os nossos dispositivos mais fixos, ainda que sejam portáteis, e vamos fazer quase tudo no nosso smartphone. Imaginem, há 2 anos atrás, como é que era o vosso smartphone e como é que é hoje? A evolução é enorme. Imaginem daqui por 2 anos, o que é que vocês vão estar a fazer? E o vosso negócio focar em funcionar tudo muito bem no mobile, anúncios para mobile e publicidade. E depois todo este sistema por trás acaba por ser importante, que vai sofrer atualizações ao longo do tempo, é natural, mas é certo que aquilo que é importante fazer hoje vai ser preciso fazer daqui por 2 anos, com as respectivas adaptações que existirem. Vamos supor, daqui por 2 anos existe Facebook? Não sei, mas se não existir vamos estar na outra rede social onde estiver toda a gente. Temos que nos adaptar rapidamente. Aliás, o marketing digital evolui, a área digital evolui cada vez mais rápido, e aplica-se cada vez mais que aqueles que melhor se adaptam, como a própria teoria da evolução, aqueles que melhor se adaptarem à área digital, mais rapidamente conseguem ter sucesso. Eu consigo recordar algumas empresas que conheci, por exemplo, há 5 anos atrás, que não fizeram quase nada nas redes sociais e hoje é quase como se não existissem. E o mesmo se aplica hoje a quem não fizer nada, quase que não se existisse. Em relação à terceira questão, sobre aquilo que nós fazemos, por um lado, na área business to business to consumer, na área digital, como é que Portugal está,
A percepção que eu tenho é que está muito bem em termos de cérebros, em termos de empresas. Há muitas empresas muito boas na área digital, mas trabalham muito para fora. Porque, por exemplo, somos um país muito pequeno, não é? A dimensão é sempre a questão de base, não é? Um país pequeno. E depois, claro que quem trabalha na área digital, o mercado é o mundo, não é? Temos imensos casos, que desenvolvemos software para a NASA, outro tipo de soluções, mas nem vou por aí, vou mais para a área específica do marketing digital. Existem imensas empresas muito interessantes, eu acho que estamos muito bem preparados para isso e espero que continue a florescer cada vez mais tipo de eventos, um pouco por todo o país, e nota-se a florescer muito esse tipo de eventos, o que é interessante. Portanto, acho que estamos num bom caminho. Mais alguém tem alguma questão a colocar? Não, para finalizar, eu colocaria uma. Como é que é possível, porque as ferramentas surgem em catadupa, nós estamos a aprender a trabalhar com uma e já está a surgir mais umas 10 ou uma dúzia, como é que uma empresa consegue adaptar-se para tirar partido, dessas tecnologias, e até porque muitas delas são gratuitas? Há um custo de tempo, exatamente. Sim. Como é que é possível estarmos, digamos, na crista da onda? É um desafio enorme. Nós que trabalhamos nesta área todos os dias e temos uma equipa, é um desafio enorme. Nós temos a obrigação de estar a par porque é a nossa missão, o nosso negócio, temos dois principais negócios. Um são a formação online, curso online, e outro, serviço para empresas com cursos presenciais. E, portanto, para nós estarmos preparados para esta área, temos que diariamente há sempre muitas coisas novas mesmo, diferentes, coisas que alteram radicalmente. O Facebook está a mudar as páginas, vai mudar tudo em relação aos procedimentos que vão ter que ter, a estratégia. E isto é um desafio enorme. Portanto, as empresas que querem estar a par, se é uma empresa com alguma dimensão, no caso da empresa onde José colabora, por exemplo, pode ter um departamento interno que gere isto. E há na área do turismo, por exemplo, grandes grupos hoteleiros têm departamentos internos só dedicados a isto. O trabalho deles é só isto, então tem que se atualizar. Empresas que tenham uma dimensão diferente, ou que sejam grandes, mas que subcontratem, então, neste caso, têm que se rodear de pessoas muito bem preparadas.